Eu tava devendo isso pra vocês há 18 anos já. Esse povo maravilhoso que sempre nos apoiou. Obrigado ao Alex, a Usa Discos, a gravadora do Mercosul, maior gravadora do sul do Brasil. Obrigado, curitibanos. Obrigado, Santa Catarina. Um beijo no coração de cada um de vocês. Vamos embora, gaiteiros.